Como fazer conta no banco original? Fala galera, beleza? Leonardo Paiva de volta com mais um vídeo. Nesse vídeo você aprende o passo a passo para abrir uma conta aqui no banco original. Antes disso, te convido a se inscrever no canal. Aqui eu faço tutoriais diversos, sempre para facilitar você. Então galera, é bem fácil, tá? Você abrir a sua conta, tá? Digital aqui no banco original. Vou deixar no link da descrição, tá? O site direto para você abrir a sua conta, tá bom? Está no link da descrição, é só clicar para começar a fazer o seu cadastro. Você precisa baixar o aplicativo, então vou baixar aqui também o aplicativo, tá? Vou clicar em instalar. Então já baixou o aplicativo, agora vou clicar em abrir. Vou clicar na opção durante o uso do app e vou clicar em permitir, tá? Nas opções. Agora vai ter algumas opções, tá? Assim que você abre o aplicativo, como acessar a sua conta. Como você não tem conta ainda, você vai clicar aqui embaixo, tá? Em abrir conta. Em abrir conta, você vai colocar o número do seu CPF, tá? O seu nome completo e o DDD, tá? E o número do seu celular. Depois clicar aqui embaixo em continuar. Vai chegar o código SMS, tá? No telefone que você informou, só vou esperar aqui o código chegar. Já chegou o código, vou clicar aqui em permitir, tá? Para o código ser preenchido automaticamente. Vou clicar aqui embaixo em continuar. Agora é a hora, tá, do reconhecimento facial. Vou clicar aqui em ver instruções. Ele explica, tá, que tem que ser um ambiente bem iluminado. Não usar acessórios como bonés, tá, máscaras, óculos escuros e de grau. E vai colocar o seu rosto, tá, nessa moldura. Vou clicar em continuar. Depois, quando estiver pronto, só clicar em estou pronto. Deu tudo certo aqui, com meu reconhecimento facial, já fiz o cadastro. Agora você vai colocar o seu e-mail principal, tá bom? Você vai colocar o seu e-mail e confirmar esse e-mail. Depois clicar aqui embaixo em continuar. Aqui você precisa ler e concordar com o prospecto de informações essenciais, condições gerais da conta e declarações de autorizações, tá? Então você vai ler todas essas informações, estão de acordo, vai clicar nessa caixa de seleção, depois vai clicar em continuar. Aqui você vai responder um rápido questionário, tá? Como profissão, vai escolher aqui a sua profissão. Depois de colocar a profissão, você vai colocar a sua renda. Então vou escolher aqui qual a sua renda média, tá bom? Depois vai clicar em continuar. Vai colocar aqui o seu CEP residencial. Vai preencher todas essas informações, tá? E caso você queira receber o seu cartão nesse endereço, vai clicar aqui embaixo, tá? E quero receber meu cartão nesse endereço. Depois vai clicar em continuar. Agora você precisa fotografar o seu RG ou CNH, tá bom? Vai clicar aqui em ver instruções. E dá uma rápida instrução, que precisa tirar o documento original do plástico, tá? Precisa ser uma superfície plana e bem iluminada. E fotografar a frente e depois o verso. Então vou começar aqui, tá? A fotografar o meu documento, tá? Aqui vai preencher os dados, tá? Do documento que você fotografou. Depois clicar aqui embaixo em continuar. Aqui ele fala do cadastro positivo, tá? É para o banco original te conhecer melhor. Você pode clicar aqui em saber mais, tá? E autorizando, você autoriza, tá? A consulta do seu histórico de crédito no cadastro positivo. Eu não vou querer isso aqui agora, tá? Vou clicar em agora não. Então você vai confirmar os seus dados, tá? Estando tudo certo, vai clicar em continuar. Aqui você pode selecionar os produtos da sua conta. No momento, não vou selecionar nenhum, tá? Vou clicar em não quero solicitar. Também não vou solicitar o cartão de crédito agora, tá bom? Vou clicar aqui em agora não. Também aqui embaixo, não quero receber informações, vou clicar em continuar. Agora você vai criar a senha de acesso, tá bom? Para acessar a sua conta do banco original. Vou criar aqui. Depois eu vou clicar aqui embaixo em continuar. Você pode avaliar o banco original, tá? Vou botar aqui em mais tarde. E as suas informações foram enviadas com sucesso, tá? O banco original vai verificar essas informações. Estando tudo correto, você vai conseguir abrir a sua conta, tá? Caso tenha divergência, o banco original vai te avisar para refazer esse cadastro, tá? O prazo aqui estimado, tá, para a resposta é 6 dias úteis. Ficou com alguma dúvida, coloca aí embaixo nos comentários. Se inscreva no canal para mais vídeos tutoriais. Eu vou ficando por aqui. Grande abraço, fique com Deus. Valeu!